Um novo vírus chamado coronavírus está causando uma doença chamada COVID-19. O coronavírus é fácil de pegar e está se espalhando pelo mundo inteiro. A COVID-19 pode ser severa e afetar a respiração. Pode causar uma infecção pulmonar séria. É importante que você se proteja. Proteja sua família. Proteja sua comunidade. Qualquer pessoa pode pegar COVID-19 e muitas vão ficar melhor, mas pessoas idosas ou com problemas de saúde correm mais risco de ficar muito doentes se pegarem o COVID-19. Pessoas com deficiências são vulneráveis como qualquer outra pessoa. Você, a sua família e a sua comunidade precisam evitar a propagação do vírus e apoiar uns aos outros. Mas propague as informações. Podem existir muitos rumores e estigmas neste período que podem fazer com que as pessoas se sintam ansiosas. Esta doença é uma preocupação de todos. Pessoas idosas ou com problemas de saúde devem ficar em casa e se distanciar dos outros o máximo possível para evitar serem infectadas. Se separar de pessoas de fora da sua residência. Lavar as mãos frequentemente com água e sabão por mais de 20 segundos. Ou usar desinfetantes para as mãos à base de álcool. Caso sintam-se mal e suspeitarem que podem ter COVID-19, elas devem entrar em contato com o centro de saúde mais próximo e receber instruções. Cuide-se! Faça a diferença!